Sou Pataxó, sou Xavante, Cariri, Yanomami, sou Tupi, Guarani, sou Carajá. Sou Pancararu, Carijó, Tupinagé, Potiguar, sou Caeté, Funiô, Tupinambá. Sou Pancararu, Carijó, Tupinagé, Potiguar, sou Caeté, Funiô, Tupinambá. O índio tem futuro. Ele tem futuro. Daqui para frente, os índios todos que tem ali vão ter futuro, sabe? Tomara que ele continue realmente vivendo, né? Vivendo para mostrar a diferença. Porque o mundo se faz de diferenças. As diferentes culturas, diferentes pessoas, diferentes povos. O índio, ele nunca vai deixar de ser discriminado. A não ser que o pessoal mude muito a cabeça. Rapaz, a maior dificuldade do índio é que ele não acompanha... Eu acho que ele não está acompanhando a evolução do mundo. O futuro dele está ficando para trás. Não podemos parar em nenhum momento de continuar na conscientização, porque o mundo não para. Cada dia que passa, surgem novas formas de política que o governo, que a sociedade vão mudando. Então, se a gente parar com esse tipo de informação, com esse tipo de conscientização para as nossas lideranças, para as nossas comunidades, nós estaremos prejudicando para os parentes que ficam nas comunidades. Eu tenho percebido assim, para muitos velhos, que diz que no passado era bom. É claro que foi bom, eu também concordo que é bom. Mas nesse momento a gente está sendo pressionado. Tem aquele texto, não sei quem foi que escreveu, que índio precisa de apito. Não só de apito, mas de outras estruturas, que essas estruturas podem nos favorecer dentro do nosso movimento, dentro do nosso trabalho, dentro da nossa economia. Então é isso que eu estou querendo falar. E eu percebo, assim, enquanto índia, que a gente está lá na frente, as comunidades indígenas estão lá na frente, nós fizemos as nossas universidades, hoje nós temos um acesso muito grande às organizações da sociedade não índia, nós estamos discutindo as nossas questões, e o Estado brasileiro, através do órgão indigenista, não teve esse avanço. Ainda nos vê como tutelados, o avanço na conquista dos nossos direitos foi muito teórico, mas na prática ele quase não evoluiu. E a esperança de que isso mude realmente e de que isso venha a ser feito na prática é com a aprovação do novo Estatuto do Índio no Congresso Nacional. De certa forma, a Constituição já amenizou isso quando ela passa de uma legislação outrora integracionista e tutora como a legislação que passa a respeitar as diferenças, que antes não havia um respeito às diferenças, havia sim uma repressão à diferença. Hoje, com a Constituição de 88, não. Ela passa a respeitar as nossas organizações, as nossas línguas, as nossas tradições. Foi um avanço sem dúvida. Realmente o índio ele tem mais privilégio quase que o branco, porque todo canto tem apoio índio. Em Brasília, em São Paulo, aqui mesmo na região norte, onde tiver, o índio tem sempre um apoio. O governo protege, mas eu acho que deveria proteger muito mais. A FUNAIS devia fazer muito mais pelo índio. E o governo dá o apoio para eles, não é? Então, eles têm carro bom, andam bem arrumado e não trabalham. Não é igual uma como eu e outras pessoas que dão o pulo para poder sobreviver. E eles não vivem numa boa. Até o momento, eu acho que o governo tem respeitado o índio como ele merece. Tem que respeitar mais um pouco. O índio tem direito. Nós estamos lutando por a demarcação da nossa área, para tirar os poceiros, para ter terra para os índios trabalhar. Vocês estão vendo que nós estamos aqui em cima de uma serra, num sertão. Só está verde porque choveu um tempo desse, mas era tudo seco. Então, as crianças desnutridas, as crianças passando fome, necessidade, precisão. Quando chove, nós planta e temos safra. E quando não chove, nós só temos seca. Não, nós não queremos mais que aconteça outra vez. Nós queremos que os brancos respeitem com nossa terra, que respeitem com nós também. É assim a preocupação que
que fica cada aldeia. Mas que nós que quer organizar também, que se aprender e apanhando, aprendendo. Nós, animais, não pode ficar calado, que sempre fica falando. Uma das mais importantes conquistas indígenas no Brasil nos últimos anos foi o nosso direito à livre organização. Muitas associações indígenas surgiram a partir de 1988, com a Constituição nos reconhecendo esse direito. Daí para cá, a FOIRNE, Federação das Organizações Indígenas do Alto Rio Negro, se organizou e tem se constituído numa das mais importantes organizações indígenas da Amazônia brasileira. Juntamente com os Axaninca, no Acre, que organizaram-se a partir do seu território, criando formas próprias de representação. Chegou uma hora assim que nós tivemos que procurar apoio mesmo, né, para poder se instalar mesmo, ficar mesmo aqui dentro do Amônio. E de repente, quando foram falar sobre lei e essas coisas, era mais uma confusão para nós, sabe? Tá. Porque a gente não podia nem dizer assim, olha, nós somos dono dessa terra. Porque a gente era mandado pelos patrões, só eles quem traziam e levavam o recado. Quando vinha alguém lá de fora que falava sobre nossos direitos, sobre leis, ele vinha aqui, passava uns 2 dias e retornava, que ninguém sabia nem de onde que ele vinha, ninguém sabia o que era Rio Branco, o que era Cruzeiro do Sul, o que era São Paulo, o que era nada disso, ninguém sabia o que era o Brasil mesmo, era um outro mundo diferente, né? E a gente estava mais acostumado com os patrões mesmo daqui. Uhum. Eles eram as pessoas que chegavam, que davam as notícias, que estavam ali todo dia, uhum, e sempre agradando o pessoal, chamando todo mundo de compadre, de comadre, não sei, uhum, o quê, e ficando ali. E com isso eles iam se firmando, sabe? Ganhando a confiança do povo e tudo. E o povo sempre padecendo na mão dele, porque eles, na verdade, só queriam mesmo era a mão de obra, o trabalho, essas coisas todas. Os patrões, dentro do sistema dele, eles ficavam separando as famílias. Olha, você vai trabalhar em tal canto para buscar para mim tal coisas, uhum, e você vai para tal canto. Então ficava jogando cada família para um canto diferente, sabe, para um lugar distante. Não tinha nem como o pessoal se reunir mesmo para conversar e discutir sobre a forma de se defender, né? O que a gente fez? Foi impedir a entrada dos patrões aqui dentro, uhum, e mostrar para ele que a gente ia sobreviver. E sobrevivemos, uhum, sabe? Com muito mais facilidade, com mais tranquilidade. E nessa saída dos patrões, a gente começou a... Nós ficamos mais forte porque a gente teve oportunidade de reunir todo mundo. Ó, oh, pessoal, juntos, vamos fazer uma aldeia mesmo, uhum, lembrar do passado. Vamos fazer de conta que esse pessoal aí foi... Eles estavam aqui num período, uhum, que estavam passeando, que agora eles foram embora, agora vamos organizar a nossa casa. O que a gente fez? Vieram um projeto aqui no sentido de criar uma cooperativa e dar uma autonomia para o povo, e criar a demarcação da terra e fortalecer politicamente. A gente conseguiu isso, porque nós hoje estamos numa fase assim de trabalhar a nossa defesa. O que que a gente faz? É entender o limite da nossa reserva, amparado por que lei a gente está amparado, a gente está morando em que país a gente está morando, o que que a gente tem que fazer para a gente poder permanecer ali, quais são os cuidados que a gente tem que ter, as formas que a gente tem que usar para poder controlar, porque, uhum, a gente não vai conseguir criar um muro, mas tem que criar uma política assim que dê uma consciência, né, aqui, uhum, no entorno, para que as pessoas comecem a entender. E tinha que ter uma diretriz mesmo para fazer essa ponte. Uhum. E a comunidade chinesa precisava ter um instrumento legal para poder fazer isso, né? E a associação, aqui dentro da comunidade, ela tem uma gerência mesmo, uhum, uma maneira de se organizar que dá condições a você reunir tudo aquilo que você quer para colocar no mercado, tudo aquilo que você quer trazer de fora para cá, para você controlar até a entrada de mercadoria, para não entrar qualquer coisa. Uhum. Né? Até hoje,
A gente tem passado por uma dificuldade muito grande, apesar da gente já entender, né, um pouco sobre os direitos que a gente tem, mas ainda precisa mais alguma coisa, né, que é o cumprimento das leis, uhum. Né, que isso é fundamental. Você às vezes cria uma lei, está lá, a Constituição, está um livro lá com um monte de leis, mas se for olhar direito, poucas coisas são aplicadas, né? Uhum. Muita gente falava que índio era sem direito, não tinha nada a ver, que não tinha direito a nada, né? Então, mas eu acho que a gente, nessa parte, a gente conquistou nossa caminhada a partir de 88, quando foi promulgada a Constituição. Então, a gente, com a base nesses artigos da Constituição, a gente passou de comunidade em comunidade, de assembleia em assembleia, reuniões. A gente conseguiu, pelo menos, abrir e mostrar para as comunidades que nós também, as comunidades, os povos indígenas, têm os mesmos direitos que qualquer um cidadão tem. A Constituição de 88 é uma grande prova disso, né? Nós tivemos conquistas, a garantia dos nossos territórios, mas isso foi muito mais na teoria do que na prática, porque na prática nós temos aí hoje bancadas inteiras defendendo a redução de territórios, Vida e Raposa Serra do Sol e outras áreas mais, Pataxó, que agora nos 500 anos de Brasil, a grande briga dos Pataxó é a retomada da área deles, né? Então acho que teoricamente, sem dúvida, nós tivemos grandes conquistas, agora na prática as conquistas realmente foram pouquíssimas, se não reduzidas até, né? As lideranças da época, eles viam a necessidade de ter pelo menos uma organização mais centralizada para defender os interesses da população indígena. Então, foi feita a primeira Assembleia Geral dos Povos Indígenas do Alto Rio Negro e na segunda Assembleia Geral foi fundada a FOIR. Conseguiram reunir toda a região, representantes de toda a região, para poder formar a FOIR, né? Formação do FOIR nesse sentido, com essas lideranças. E para defender, na época, unicamente a terra mesmo, lutar pela terra. No mesmo período, quando eu estava achando uma barreira tão grande para mim superar esse obstáculo, aparece a Paranapanema botando vigias lá, cercando rios para ninguém mais entrar nem para pescar ou trabalhar no rio, né? Então isso foi uma arma para mim, a meu favor, sabe? Porque aí eu consegui dobrar a intenção do povo. Olha, tá vendo como é que os brancos são? Né? Nós que somos daqui, que nós nascemos aqui, nós temos as raízes aqui, nós não estamos mais podendo entrar nem na nossa casa. Outros estão mandando. Por que que a gente... Então foi quando eu comecei, então, conquistar mais pessoas, né? Basicamente, 90 ou 95% da população do município de São Gabriel é indígena. Então, nós temos aproximadamente 30 mil índios no Rio Negro. A nossa política hoje é revalorizar o que a gente chama de revitalizar, fazer viver novamente. Então, isso é a nossa política que a gente está batalhando, a gente está lutando para conseguir isso em cima realmente da cultura. Nós estamos caminhando nesse rumo aí, sabe? Conquistamos a terra. Vamos reconquistar o costume do povo agora. Então, alguma coisa está se consolidando. Como, por exemplo, a gente já conseguimos demarcar nossa terra, que foi um primeiro passo assim, de longo tempo, né? Longas lutas que a gente fez. E agora a gente está partindo assim, para negociação com o governo federal, em parceria com as outras ONGs, né? Para desenvolver uma alternativa sustentável para as comunidades indígenas. E com mais tempo é que depois veio. Depois veio que outro tipo de trabalho também tinha que ser feito, porque o governo não estava fazendo. Né? Então, para a gente mostrar para o governo que tem como fazer as coisas, a gente tem que colocar em prática, né? Porque não adiantava só falar, reivindicar também. E se a gente não fazia nada. As relações entre o Estado brasileiro e os povos indígenas, ela tem que ser restabelecida. E a base dessa nova relação, ela tem que, acima de qualquer coisa, ser o respeito. Acho que você só passa a ver o outro com respeito quando você passa a conhecer melhor o outro. E no Brasil isso não existe. Aliás, o Estado brasileiro, acho que não tem esse interesse.
entendeu? As organizações indígenas são um avanço muito grande. Nós estamos aí organizados, discutindo as nossas questões e, por incrível que pareça, a gente encontra os maiores parceiros, os maiores apoios, o maior reconhecimento vem exatamente das organizações que não são do governo. Né? São esses aliados que reconhecem na gente essa capacidade. O Estado brasileiro insiste em permanecer no Código Civil ultrapassado, que nos define como pessoas relativamente incapazes. Aqui na nossa comunidade, nós já deveríamos ter um chefe índio, professor índio, advogado índio, formado em ciência de computação índio. Aqui também deveríamos ter técnico que mexe com terra índio. Aqui também nós deveríamos ter um agrônomo índio. Ou seja, então, nós temos essa capacidade de ser alguma coisa nós mesmos. E não mais os brancos mandando em nós. Nós mesmos mandando em nós mesmos. E o futuro dos povos indígenas é exatamente essa defesa incondicional dos nossos direitos, entendeu? Não é garantir um futuro melhor, é garantir o futuro dos povos indígenas. Com certeza nós temos um futuro e é esse futuro que nós temos que garantir. Por mais que nós sejamos poucos hoje, mesmo que nós somos 300 mil, mas mesmo que fôssemos 300 pessoas, eu continuo achando que nós vamos atravessar essa linha vermelha. Não deu para acabar com a gente até o século XX, não vão acabar com a gente no século XXI, XXII, XXIII. Vamos para frente, vamos, né? Vamos para frente. É isso mesmo. Areioa, é com prazer e valor. Eu canto. Oh,